Nós estamos estudando bastante para uso da nuvem a parte de inteligência artificial. É, a gente está estudando isso para prover serviços melhores ao nosso cidadão. É, diminuir uh, os recursos de multa da JARI nossa. Então, o cidadão entrar com recurso e ele tem em pouco tempo já um parecer se foi aprovado ou não aquele recurso e ele dali. É, já está com o serviço pronto. É, evitar processos demorados, de longo prazo. É, internamente, a gente está revendo os processos administrativos de nossa corregedoria também, que funciona como se fosse um tribunal. Alguns tribunais já estão usando isso também, essa inteligência artificial. É, nós estamos usando. É, Pensando na nuvem como serviço também, a parte de big data para algumas aplicações como. É, a gente tem agora o BR Brasil, que é o, o. Alerta Brasil, desculpe, que é o nosso sistema de inteligência para identificação de veículos, que, que a gente usa, e, e baixou muito a criminalidade. Em alguns estados, a gente está vendo resultados de apreensões muito grandes aí desse, dessa situação. E a gente está prevendo também uma parceria muito forte com o Ministério da Justiça, em alguns serviços também de inteligência para as polícias militares dos estados, é, usando a nuvem também. Já estamos estudando a parte de nossas aplicações, como boletins de acidente, que é o bate que a gente usa, boletim de operações policiais, que é o BOP, é o Silver, que é o de apreensão de veículos. O Ecomulta, que a gente vai lançar agora no final do ano, que é a nossa plataforma de multas, que o cidadão vai ter acesso também a gerar a GRU da multa, a fazer pagamentos online, ao invés de ficar indo na instituição para pegar boletos bancários, isso aí já vai poder pegar pela internet. Isso tudo vai ser através da nuvem, a gente vai conseguir, que são serviços usando containers, Kubernetes. É é, é, são várias aplicações que nós estamos estudando, inclusive são projetos e projetos que a gente está se debatendo muita coisa que está acontecendo ao mesmo tempo, a gente brinca lá que acaba se perdendo em tanta, em tanta possibilidade que a gente vê com a, com a aplicação da nuvem, mas que a gente está é, trabalhando um em cada caso. Então, o que eu estava falando das aplicações é, a gente está estudando multiagências, é, fazer nossas aplicações, para para os estados e municípios, para os batalhões de trânsito, para as guardas municipais, cedermos os nossos nossos sistemas para que eles possam usar, tá? Que são os sistemas de referência. E o que é que a polícia vai ganhar com isso? A gente quer informações, gerar um grande banco de dados de informações de acidente de trânsito, não só nas rodovias federais, mas em, em cidades, no, no, nos estados, nos municípios. E com esse banco de dados, a gente provê políticas públicas de educação para o trânsito, políticas públicas de, segura de segurança para o trânsito. A gente está pensando nisso. E já estamos fazendo esse trabalho, já de multiagência, de, de algumas aplicações nossas. A gente está começando pelo Edat, que é, um, é uma aplicação nossa que o cidadão mesmo. Ele, ele gera o próprio boletim de acidente de trânsito. Tem algumas condições. Foi um acidente de trânsito que não envolveu vítima, só teve dano material e não teve dano a nenhum patrimônio público e nenhuma viatura. Não, não foi uma colisão com viatura, não foi colisão com nenhum bem público. O próprio cidadão ele, ele faz isso aí online e esse sistema vai ser o primeiro que a gente vai fazer como multiagência para estados e municípios. Tá? Esse é o, é o trabalho que nós estamos desenvolvendo e que a nuvem vai nos propiciar isso.